bem-vindos a mais um novo vídeo e desta vez vocês vão entrar comigo numa nova etapa da minha vida. Ela não vai lá nenhum! Ela aqui em casa! Como já perceberam, a minha mãe, assim, está a adorar a ideia de eu me ir embora aqui de casa. Para quem caiu assim de paraquedas aqui no meu vídeo, basicamente eu acabei o secundário, eu vou entrar agora na universidade. Hoje é domingo e as minhas aulas começam na terça-feira, portanto nós vamos partir amanhã para Viseu e vocês vão acompanhar tudo. Eu agora vou fazer as minhas malas, vou-vos mostrar mais ou menos o que é que eu já comprei para levar para casa, porque tipo assim, nós temos de comprar tudo. Eu estou a falar nós porque eu vou com a minha melhor amiga, eu vou com a Mariana. A nossa casa que nós vamos ter vão ser nós as duas, mais uma menina que nós não conhecemos bem a menina. Vou-vos fazer assim uma pequena introdução. Eu vou para a universidade em Viseu, vou para a comunicação social na Escola Superior de Educação de Viseu. Mas só que na primeira semana nós ainda não vamos para a nossa casa. Nós na primeira semana, como a escola começa na terça feira, dia 6, nós de terça a sexta não podemos ficar na nossa casa porque nós ainda não temos nem água, nem luz, nem gás. Nós já fomos tratar dessas coisas todas, mas só teremos essas coisas para a semana a seguir. Nós durante esta semana vamos ficar apenas numa pousada da juventude. A mala que eu vou levar agora vai ser só para 4 dias, portanto não vou levar muita coisa, porque como eu vos disse, não vamos já para a casa, portanto também não posso levar muita coisa, mas vou-vos já mostrar aqui algumas coisas que eu comprei. Assim, estas coisas não são assim muito interessantes, porque são de cozinha, mas eu quero dar-vos assim tipo uma realidade mesmo do que é ir para a universidade, porque a maior parte das pessoas muda-se e vocês também vão ter de comprar estas coisas todas, porque se vocês vão para uma casa nova também vão precisar destas coisas todas e eu vou-vos mostrar tudo. Então vamos começar assim por uma coisa sem jeito nenhum, que são tupperwares, não sei, não sei como é que se diz. Eu tenho este aqui, comprei este aqui no Lidl porque estavam baratos, nós passámos pelo Lidl e estavam coisas muito engraçadas para começarmos a universidade, eu também já vos vou mostrar, mas pronto, nós comprámos estes tupperwares assim, que a minha mãe vai me dar comida, não é? Então eu vou precisar de levar comida aqui. Temos destes e temos os mais pequenos, mas os mais pequenos já foram para lavar, porque a minha mãe já pôs para lavar, porque eu vou ter de lavar isto tudo antes de levar, mas como ainda temos uma semana, tranquilo. Depois comprámos tipo pratos. São pratos simples, portanto também não tem muito o que mostrar. Mas, ai, vou partir isto, ainda não usei e já vou partir. Não é interessante, não é interessante, ninguém quer saber, passa à frente. Olha, malta, eu sinto-me uma adulta, malta, eu tenho frigideiras. Temos um cortador de pizza que vai ser bastante útil. Estas duas facas aqui. E depois tenho duas frigideiras. Eu não sei se isto é interessante, eu acho que isto não é interessante. Uma pequenina, esta aqui. E uma grande, esta aqui é só para os ovos, estão a ver, é só mesmo uma pequenina, esta aqui já dá para fazer mais coisas que esta aqui. Como nós somos três, não é assim muito grande, mas dá bem para nós as três, e esta aqui para os ovos. Pronto, comprei três copos, este coisito assim de talheres, que tem garfos, facas, colheres de sopa e colheres de sobremesa, ou café, whatever. Um coisito destes para acender o fogão, porque nós vamos precisar de acender o fogão, isto não é muito interessante, não é verdade? Ai, Jesus... Para o meu quarto eu não vos vou mostrar muita coisa, porque só vos vou mostrar assim quando eu chegar ao meu quarto. Portanto, não vos quero dar muito spoiler da decoração de como vai ser o meu quarto, mas vou-vos mostrar assim coisinhas que eu também comprei na Tutti Promo, que neste caso é um varão para cortinado. Isto acho que está a ser o bolo mais desinteressante que eu já fiz em toda a minha vida. E depois os meus cortinados. Eu escolhi brancos. Eu, obviamente que eu estive à procura de cortinados cor-de-rosa, mas não havia nenhum cortinado cor-de-rosa assim bonito. Então eu decidi escolher branco, que dava com tudo, porque a decoração do meu quarto em princípio vai ser cor-de-rosa e branco. Já vos estou a dar um mini spoiler. Por falar em decoração do meu quarto, eu já fui à Primark comprar algumas coisinhas. Eu vou-vos mostrar, mas não vou-vos mostrar tudo, porque eu não quero vos mostrar já as coisas do quarto. Entretanto, a minha cama está assim neste estado. Temos ali a malinha que eu vou levar. Estão a ver, é pequena porque é só para uma semana, porque esta semana nós vamos precisar de levar isto tudo. Já comecei a comprar as minhas coisinhas de decoração, mas vocês não vão ver. Pronto, obviamente que é cor-de-rosa, porque não podia ser de outra maneira. Olhem só este quarto, é todo cor-de-rosa, não é? Não podia ser de outra maneira. Vou ver a minha roupa, vou fazer a minha mala, porque eu ainda nem quero dizer o que é que eu vou pôr na minha roupa. Assim, eu vou amanhã e não faço a mínima ideia do que é que eu vou pôr na minha roupa. Portanto, estamos super bem, não é? I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing.
Então, malta, update. Temos todo assim um quarto lindo e maravilhoso, que nem quero olhar para isto. Aqui temos algumas coisas que eu ainda não pus nada aqui dentro, ainda tenho que pôr a minha escova de dentes, essas coisas assim básicas de higiene, estão a ver? Depois tenho aqui um desmaquilhante, tenho toalhitas, tenho aqui as minhas palhitas de bambu, depois tenho aqui um dossiê que, pronto, provavelmente nós vamos precisar, não é? Eu não sei muito bem o que é que nós vamos precisar, mas eu tenho aqui um dossiê com algumas folhas e depois a minha mala que eu vou usar durante esta semana, em princípio também vou levar a outra mochila, mas não vai ser esta semana, provavelmente esta semana só vou andar com esta, portanto só vou levar esta. E dentro da minha mala tenho então os tojos com algumas das minhas coisinhas, tenho aqui a minha agenda deste ano, um caderno e uma capinha de micas, pronto, acho que é só isto que eu vou levar. Depois, pronto, temos aqui roupa para uma semana, que eu não sei se vou pôr mais, não sei. Tirar não vou tirar de certeza, mas não sei se vou pôr mais. Tenho aqui calças, camisolinha de malha e depois mais calças aqui. Depois tenho ali camisolinhas e aqui mais camisolinhas e uma t-shirt. Depois, casacos. Ainda só tenho aquele, mas vou levar mais. Ainda tenho por ali mais casacos, mas ainda não sei quais são os casacos que eu vou levar. Mas pronto, como está frio, eu pus já aquele ali que era para não me esquecer, porque lá em Viseu faz imenso frio. Depois, pronto, tenho aqui a malinha para pôr as coisas. Ah, a minha placa e um saco para pôr a roupa, para ser sempre preciso. Já tenho ali meias quentinhas, mas acho que ainda vou pôr mais. Na minha cama estamos assim, esta bagunça total. Pois, entretanto, temos aqui sacos da Primark espalhados pelo chão, um varão aqui no meio. O meu computador, não posso esquecer de levar o meu computador. Depois aqui em cima temos outra bagunça total, não é? Depois ainda tenho aqui mais acessórios, mas ainda quero ver que eu quero levar mais alguns, depois tenho ali uma desodorizante que é para não me esquecer. E pronto, depois aqui temos o meu desmaquilhante que eu uso sempre, minha água micelar. Depois aqui temos gel desinfetante, o que é super necessário nos tempos de hoje. Tenho aqui cotonetes, mas isto aqui não vou levar agora, isto aqui acho que em princípio é só para levar quando tiver na casa. Este aqui é para o cabelo, que eu uso antes de alisar, cheira super bem, é super, deixa-nos o cabelo super fofinho. Depois tenho aqui comprimidos, caso me dê alguma dor assim, coisa. Depois tenho aqui uma powerbank, o meu carregador do relógio, pasta de dentes. Ainda me falta aqui a escova, depois isto aqui são os fones estão aqui embrulhados. Ai, ainda me faltam os meus AirPods. Vou já pô-los aqui que é para não me esquecer. Ok, estão aqui os meus AirPods. Depois tenho a minha pílula e este adaptador que eu normalmente uso para carregar e para ter os fones ao mesmo tempo, estão a ver? Entretanto, este é o meu look de hoje, estamos todos de preto. Também não me apetecia vestir muito mais porque nós basicamente vamos à pousada a pôr lá as coisas e não vamos fazer mais nada de interessante hoje. Então, temos aqui uma Mariana. Diz olá, Mariana. E pronto, este vai ser o nosso quarto. Ups. Este vai ser o nosso quarto durante uma semana. Estás contente? Vais dormir comigo? Só quer saber o que é que eles têm para o pequeno almoço. Olha, pronto. Tinha de ser típica Mariana mesmo. Não, é porque eu, as coisas não... Há muita olhem coisa a vista que linda. Sim. Um céu azul. Mas nós ainda não sabemos se vamos dormir na de cima ou na de baixo, mas em princípio vamos dormir na de cima. Pois, a Mariana já sabe. Olhem só, tipo, as minhas coisas é isto. É isto aqui tudo. A Mariana, isto aqui. A Mariana vem tipo aqui com uma malinha. Assim, só com isso. Pronto, está bem. Até não trago. Aí temos aqui uma secretária. E pronto. Temos que tirar a pulo. Não queres pôr a secretária aí também? Ah. Secretária aqui, temos o garrafão aqui, as bolachas. Assim, pera, deixa-me falar. Nós agora vamos ao supermercado, vamos comprar tipo água e snacks para nós comermos e jantar. Eu não sei o que é que nós vamos jantar hoje, mas provavelmente ou vamos chamar Uber Eats ou vamos comer um restaurante por aí, nós ainda não sabemos muito bem. Mas agora vamos ao supermercado, porque nós não trouxemos comida. Por acaso eu esqueci-me totalmente. E a Mariana não quis trazer porque ia estar a trazer mais uma mala. Imagina, tu trazias duas malas, eu trago tipo umas 5. Aí pronto, ela já está aqui a fazer mudanças, a mudar isto tudo. Pronto, espera que a minha mala está aqui no meio, amiga. Na boa, isto é leve. Ai, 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 ai. Sem pressão. Vai, anda lá. Ah, isto liga. Fica quente. Fica, tu tens. Fiz, adoro, adoro. Mas que não está frio, por amor de Deus. Agora não, mas à noite vai estar. O quê? O quê? O quê? Nada. Estou mesmo para ver, eu vou querer ligar aquilo e a Mariana, tu não ligas. Olha, isso, está a bué da calor. Tornas isto numa estufa e eu abro a porta. Não, não é uma estufa. Ah, não abres a janela nada por causa das melgas, olha, vamos ser picadas. Não há melgas com este frio. Não há melgas o quê? Há melgas sim, senhora.
Tu vês melgas no inverno? Pronto, malta, nós agora vamos tipo aqui acabar de discutir a cena das melgas e vamos ao supermercado e já voltamos a falar. Vais estar sempre com isso, tipo, durante não, não vou anos. Estar. Tenho que contar para todo mundo a esperteza da Mariana. Isto não tem lençóis. Ai, não me aguento. Olha a esperteza da Mariana. Mas isto é esquisito. Eu vou-vos explicar. No lençol, supostamente, o edredom tem uma capa, que é isto aqui. O que é que ela fez? Ela decidiu tirar isto a pensar. A capa é o lençol. E agora aquela naba. Olha, não consegue pôr aquilo outra vez. Já está posto. Vês? Já está um bocado para torto. Ajuda-me, por favor. Não me falta o casaco. Já agora, esta é a nossa casa de banho. Temos aqui os coices. Nós temos aqui as partes. Estão a ver? Cada um tem os seus números. O nosso quarto é este aqui, é o 103. E depois não sei. Então, malta, já não vos digo nada. Ui, desde manhã. Já fui para a escola, já tive o meu primeiro dia da universidade. Como é óbvio, não ia levar a câmera atrás, não é? Nem sequer se pode, nem sequer ia levar a câmera atrás. Foi engraçado, tirando a parte do inglês. Sim, malta, porque tipo assim, nós vamos ter inglês e nós vamos ter de fazer um debate já para a próxima semana. Assim, louco, pau. Um debate de inglês. Eu que sou ótima em inglês. Tivemos tipo assim uma mini apresentação e a explicarem-nos as coisas todas. E depois das duas, supostamente até às 5 tínhamos uma aula, mas acabou mais cedo porque era só a apresentação. Então basicamente nós, a aula que supostamente acabava às 5, acabou às 3 da tarde. Agora vamos jantar, nós vamos ao fórum jantar, vamos com a nossa colega de casa, porque a nossa colega de casa está também nesta pousada, mas joga noutro quarto. E depois, no final de jantar, vamos ter com umas meninas que também são da nossa turma e vamos beber um café. Beber um café não, que eu não bebo café, mas vamos beber um sumo. Então, malta, como vocês repararam, eu já estou aqui na minha casa e é verdade, já passou a primeira semana da universidade e verdade seja dita, sei que não gravei muito para vocês. Esta semana, primeiro, foi muito complicada por causa da nossa casa. Tivemos tratado a água, da luz, do gás, tivemos lá ir mil vezes. Depois aconteceu-nos um problema que o senhor do gás foi lá e supostamente ia pôr gás. A imobiliária tinha o fogão, uma das mangueiras do fogão estava estragada, estava fora de validade. Então ficámos sem gás, começámos tipo a estressar um bocado, porque agora nós só vamos ter gás na quarta-feira. Não sei como é que nós vamos tomar banho de segunda à quarta-feira, provavelmente água fria, mas pronto. Mas no geral, tirando esses stress todos, a primeira semana na universidade foi assim, eu não sei explicar, mas foi muito fixe. Conhecemos pessoas muito engraçadas, muito simpáticas da nossa turma. Eu acho que já vos mostrei algumas coisinhas que eu estive a gravar pelo Insta. Eu sou sincera, eu não levei a câmara porque, não é? Era assim um bocado estranho levar logo a câmara para elas gravarem comigo e dizer assim, olha, querem gravar comigo. Mas elas já me disseram que querem gravar comigo, portanto vocês vão conhecê-las, não se preocupem. Agora estas semanas também vão ser, espero eu, que sejam mais calmas por causa da casa e isso tudo. E já vou começar a entrar na rotina, já vou começar a perceber o que é a universidade, porque esta semana também foi assim uma experiência. Era tudo novo e obviamente que eu não ia andar com uma câmara atrás, porque nem eu sabia o que é que eu ia fazer e andar com uma câmara atrás.
era um bocado complicado. Mas pronto, eu espero que esta semana, a próxima semana, eu já consiga gravar um bocado mais para vocês, já consiga partilhar mais coisinhas com vocês, porque eu quero muito que vocês entrem comigo nessa nova fase da universidade, quero que vocês acompanhem tudo. Eu estou muito entusiasmada, porque eu adorei mesmo esta semana, apesar de todas as coisas, eu adorei. Adorei conhecer as minhas novas amigas. Nós logo no primeiro dia parecia que já nos conhecíamos há um ano. Foi muito engraçado, a sério, fizemos coisas muito engraçadas e foi uma experiência super interessante. Eu acho que vou gostar, eu não quero criar assim muitas expectativas, porque eu nunca criei muitas expectativas em relação à universidade, mas malta, a sério, eu tive uma semana incrível, apesar de termos comido Burger King e pizza todos os dias, que eu já não posso ver Burger King nem pizza à frente, porque nós não tínhamos cozinha, nós tivemos de ir almoçar e jantar fora toda a semana, mas pronto, tirando isso, tudo correu bem, os professores assim parecem-me super simpáticos, tirando a parte que eles não nos enviam os PowerPoints e nós temos de copiar tudo, isso eu achei um bocado estúpido. Mas pronto, é lidar, é saber lidar com a situação. E pronto, espero que fiquem comigo a acompanhar os próximos vlogs, porque eu prometo que vou tentar que sejam mais interessantes do que este. Não se esqueçam de subscrever ao canal, a seguir-me no Instagram para também acompanharem mais de mim. É isso. Beijinhos e até ao próximo vídeo.